Conforme a quantidade de gente que estou vendo aqui, eu creio que devo falar agora sobre o tema que escrevi. Sobre essa festa de hoje em dia para glorificar a Hari. Irada sua consorte que vai hoje nascer aqui. Tendo hoje aqui muitos Vaishnavas que entendo o que escrevi. Visitantes não interessam muito, mas os Vaishnavas sim. Visitantes que estiveram aqui, eu peço-lhe que preste atenção. Que esses versos que escrevo são tirados de meu coração. Para ensinar pessoas que usam de reflexão, que já desejam entender Deus dentro do coração, que para Mahatma ou a Superalma, Deus com convicção. Amor a Deus sobre todas as coisas, que não é do coração. Então hoje é o dia de festa, em comemoração ao nascimento de nossa mãe Radharani, esposa de nosso paizão. Que Deus na pessoa de Krishna, Vaishnavas não dizem não. Vamos festejar esse dia com toda a nossa razão. Porque aqui quase todos já sabem o que é um coração. Que é a causa do conhecimento da verdade e da razão. Então vamos ouvir agora com amor e gratidão. Como eu falei atrás, mais alguma reflexão. Hoje vai nascer aqui a mãe de toda a produção. Que se diz três reinos da natureza, mineral, animal e vegetal. Mas a natureza dela é Krishna. São todos espirituais. São entidades que vivem em Vaikuntha, acima do sol, da lua, mundos espirituais. E lá nasce Radharani, com Krishna e seus auxiliares. Esse assunto é bem profundo, mas dá para entender que Krishna e Radharani ou Radhe são os entes de maior poder. Que onde estão Krishna e Radharani, está a fonte de todo prazer. Não há Radha e Krishna, e nem Radharani vai ser. Vamos frequentar os Hare Krishna para tudo ou mais saber. Mas Radharani nasce e todos nós aqui estamos. Hoje vamos aprender o que os mestres ensinam para melhorar viver. Que é amante de Deus sobre todas as coisas, que ensinando o povo a crer. Que Krishna é a suprema personalidade de Deus. E o nosso maior prazer é o Pai de tudo o que há e o que não vai haver. Que todo o coração sente sempre o divino poder, que é amado voltando para Deus. E isso que é saber, embora haja filosofias, mas que deve esta ser, acreditando e viver em Deus e depois de Deus viver. Em respostas a qualquer pergunta, depende de aprender. Pergunte a quem usa estudar as escrituras, entender a Deus nosso Senhor Hari. Que vejam como é gostoso viver desse jeito assim. E a finalidade de tudo isso é que estou dizendo aqui. É para ensinar o povo que o fato aprendi. É viver junto dos devotos e nunca desistir. Sabendo que Krishna é Deus, é a pessoa suprema, é tudo que é de melhor. De um ovo ele é a gema. Ele é Paramatma ou a Superalma, que sabe de todo o tema. Ele sabe porque nasce hoje, a rainha Radharani. Ele é o pai que dá a semente. Do que se ama e se come, ele tem força maior, e junto com Radharani, é a melhor filosofia. É para casa voltar, é viver sempre em Vaikuntha, acima do céu estrelar, e viver abraçado com Deus, e nunca mais vai separar.
acreditar em autorrealização em sucessão discipular. Mas eu sei que ando errado, preciso de consertar. Mas é com força do tempo encarnar e desencarnar, porque não tem cumprido corretamente o serviço devocional, que é comparar os Vaishnavas sem nunca mais tropeçar. Saber que não há nada acima do serviço devocional, aceitar uma pessoa distinta do mestre espiritual, aprendendo e ensinando como para casa voltar.